Muito bem, aquele boa tarde para você, né? Estamos ao vivo na TV Pozucolá com o nosso interativo. É o segundo programa, aliás, no nosso interativo hoje é o primeiro programa de 2017. Para inaugurar esse programa 2017, hoje meu convidado é Jossi Teclado e Gil Lucena na guitarra. Novidade nova para vocês que estão aí sempre online, compartilhando a nossa entrevista ao vivo. Muito boa. É boa tarde, né, Jô? Boa tarde. Tá bom assim com você, meu Tá filho? bom, Já é tão senhor. pequenininha, como fico perto dele. Tudo bom, Gilcena? Tudo bom. Seja bem-vindo, meu filho. Muito Muito obrigado. obrigado por ter atendido nosso convite aí para mostrar o seu trabalho de vocês dois aqui. Agora, trabalho novo, expectativa nova com o Gilcena na guitarra. O que é que mudou aí mais, Jô? Música nova, né? Música Música nova, nova. prega bem. Depois que vocês tocou, fizeram o show em Águas Pretas, a modificação foi muito, não foi? Foi bem aceito no mercado agora, não foi, Jô? Foi. Graças a Deus, o pessoal gostando com força, né, da gente. E dando a maior força. Hoje A eu minha gravaram o ajuda. CD lá ao vivo, não foi? A gente gravou um CD lá ao E vivo jogou na rua e tem. esse CD de lado, E tá foi? bom demais, rodando com força. Muito bom, muito bom. Já tem outro CD também Já que foi tem o CD gravado já em pronto Beira já? da Mata, tem. Estamos rodando. E Júlio sempre na Meu Júlio na guitarra. guitarra, sempre. Ai, muito bem, meu povo. Você vai compartilhando a partir de agora aí, tá? E nós estamos ao vivo. E também pode entrar nos comentários aí na TV Pozuco Online, na nossa página, que nós vamos estar tocando aqui ao vivo. Vai estar fazendo tudo ao vivo, né? Júlio Sena na guitarra ao vivo. E também nosso amigo Jó ao vivo, tá certo? Tudo certinho aí, meu amigo menininho? Tudo certinho, né, hoje, né? Muito bem. Então, vamos começar, Jó. Trouxe um Bora. repertório novo pra mostrar pra galera aí, não foi? Música nova. Então, vamos lá, de música nova. Jó, seu teclado, nosso interativo. Júlio na guitarra, vamos embora. Simbora, cheia, a batida da Jó, seu teclado. Tem bem pro Gil do Online, hein? De rosas que encontrei, eu não tenho mais nada pra te dar. Só tenho coração pra te amar. Sou pobre, mas eu tenho meu valor. Pra você dou todo o meu amor. Então se entregue toda para mim, que eu vou te amar até o fim. Até o fim. Sua boca dizer não, parece que de amor vou explodir. Joguei todas as cartas, percebi que não tem jeito, que não tem jeito, que não tem jeito, que não tem jeito. Vem pro Gigolani, tudo ao vivo. Júlio Sena na guitarra. Você me pediu flores, eu te dei. Um mar de rosas que encontrei. Eu não tenho mais nada pra te dar. Só tenho coração pra te amar. Sou pobre, mas eu tenho meu valor. Pra você dou todo o meu amor. Então se entregue toda para mim, que eu vou te amar até o fim. Até o fim. Oh, oh, oh. Por asas de amor no coração, ouvido a sua boca dizer não. Parece que de amor vou explodir. Joguei todas as cartas, percebi que não tem jeito, que não tem jeito, que não tem jeito, que não tem jeito. Busca nova, CD novo. Bora pra cima? Tá bom demais. Ontem eu paguei a conta do bar com o dinheiro da
céu mais uma vez. Sei que o Senhor quer me despejar. Tô atrasando mais um mês. A culpa é da minha ex. Está doendo tudo que ela fez comigo. Que eu não vou dar prejuízo. Bebo, não nego e pago quando melhorar. E tudo que eu bebo, 10% é do garçom. Só o uísque, 12 anos. Pra curar desilusões eu tô gastando. É tempo que não tá adiantando. Vou contar. Aí é muita conta. Tá puxado, meu amigo. Tem dó do seu inquilino. Aí é muita conta. Tá puxado, meu amigo. Tem dó do seu inquilino. Música do CD novo. Jogo sem nada ouvir. De bem pro G-Coline. Ontem eu paguei a conta do bar com o dinheiro do aluguel mais uma vez. Sei que o Senhor quer me despejar. Tô atrasando mais um mês. A culpa é da minha ex. Está doendo tudo que ela fez comigo. E eu não vou dar prejuízo. Bebo, não nego e pago quando melhorar. E tudo que eu bebo, 10% é do garçom. Só o uísque, 12 anos. Pra curar desilusões eu tô gastando. Tá adiantando. É muita conta. Tá puxado, meu amigo. Tem dó do seu inquilino. Aí eu não dou conta. Aí é muita conta. Tá puxado, meu amigo. Tem dó do seu inquilino. Jorge Teclado e Júlio Sena na guitarra. Que música, então, tá gostoso o repertório, não tá, Jó? Tá bom, tá bonzinho. Vocês ensaiou pra ir pra cá hoje, vamos ver? Não. Não, né? Faz um bocado tempo que a gente não ensaiou, viu, Júlio? Engraçado é que a gente chega lá, pega a guitarra, né, Júlio? Vai fazer e sai tudo tranquilo, né, macho? Quantos anos anos da música também tá aí no ramo da música? Porque tu fundou de várias bandas, pra quem não sabe, viu, gente? Foi o Litoral. É, Fina Estampa, Veneno Letal. Fora as bandas de rock. Que quem, pra quem não sabe, viu, menino? Ele é fã de rock, né? Gosta muito de rock, Júlio, né? Tem nada a ver com brega mesmo. Tem nada a ver, não. Mas você pega o xingado. E hoje você tocando com o Jota, tá dando certo, Júlio? Tá dando tudo certinho, graças a Deus. Só tem, eu e ele, a gente tem algum conflito, porque ele... Sempre tem, né? Sempre tem. Ele diz uma música e entra em outra. Aí toda vez... E qual é a facilidade de tu pegar a nota tocando com ele ao vivo? Não, só precisa saber qual é o tom. O resto é de... Tá gostando, Márcio? Tá gostando, tá? Muito bem, deixa eu mandar aqui uma alusão especial pra quem tá aqui já online com a gente. Deixa eu ver aqui. A Flávia tá dando boa tarde. A Tamir está dizendo que arrasou. O Madison está mandando uma oração para ele. O Madison aqui que sempre segue vocês aí. A Vânia lá do Sítio Pedro da Mata, nossa amiguinha Vânia. Vânia está assistindo a gente hoje. Ela tá dizendo assim, eita, arrasou. Quem mais aqui? A Marulins também está nos assistindo. Que milagre, a Marulins. A Marulins, apareça lá no Sítio Pedro da Mata. Quem mais está aqui? Deixa eu ver. Dan Luiz também está aqui com a gente, gostou. Quem mais? Marconi Vieira. Arrasou, isso é Jó. Quem mais? Bruno Alessandro também está aqui. O Wagner está aqui. Wagner, que é aí nosso patrocinador também oficial agora, né? Sim. Que é o WNT Perfumaria. Perfumes importados. Aí que está sempre patrocinando Júlio Sena
Joia, meu, eu tô usando. Não sei se vocês estão usando, viu? Tá, sinto o cheiro aí em casa, ó. Cheirinho, só Ferrari. Ferrari, o meu é Ferrari. Então, meu amigo Wagner aí da WMT Perfumaria, você também quiser ir, já procura aqui a galera que vai ser bom demais, tá certo? Tem mais aqui, tá saindo. O Dan Luiz tá dizendo, Júlio Senna, né, gostoso, aqui, sabe quem é, né? Quem mais? Robson Alves, meu amigo Robson Alves e Léo Show aí, um abração especial pra vocês aí, que também domingo o Léo Show e o Robson Alves, Léo Show, vai estar de volta no Sítio Pedro da Mata, junto com o Dom Juan e também a banda Menina de Ouro. No sábado, quem está fazendo a festa Sítio Pedro da Mata é você, Jó, os Moreninhos, e também é nosso amigo Luan Santos, tá? Vocês vão tocar mais uma que eu tô gostando. Você preparou umas 10 músicas pra gente, não foi? Foi. Que, vai trazer o que agora? Mais uma música nova? Vamos fazer mais um brega. Que o brega tá bom demais, vamos embora, ao vivo. Fazer as lembranças que o tempo me deu cicatriz. Agora é bola pra frente, o que eu quero é ser mais feliz. Seus claros, suas fotos e o urso embalado estou dando. O que estiver no guarda-roupa estou doando. Separei umas peças pro brechó. Só quero que o destino sobre mim tenha mais dó e não arrependimento da minha parte. Sei que eu não vou mais sentir saudade e o novo sentimento invade. Eu desapeguei, eu mandei você ir. Te dei carona até a rodoviária, eu vi você partir. Pode ir. Você pode ir, pode ir, pode ir. Vou desfazer as lembranças que o tempo me deu cicatriz. Agora é bola pra frente, o que eu quero é ser mais feliz. Guardo suas fotos e o urso embalado estou dando. O que estiver no guarda-roupa estou doando. E vem pro Gil Colar. Separei umas peças do brechó. Só quero que o destino sobre mim tenha mais dó e não arrependimento da minha parte. Sei que eu não vou mais sentir saudade e um novo sentimento invade. Eu desapeguei, eu mandei você ir. Te dei carona até a rodoviária, eu vi você partir. Pode ir, eu desapeguei, eu mandei você ir. Te dei carona até a rodoviária, eu vi você partir. Pode ir, pode volta, o rapaz aí, me dá aí a produção, por favor, vem aí. Aquele, ele quer um solinho aí, se ele, vê que consegue achar aí. Ele pediu pra Júlio Senna fazer um solinho na guitarra. Vê aí, a
aproveitando aqui. Tá atualizado não, senhor, não? Tava tão bonzinho meu, tá atualizado, tem que sair. Ah, não tá atualizado não. Arrasou. Meu baixinho lindo. Quem tá dizendo aqui? Ângela, meu baixinho lindo. É, Giovana tá dizendo muito bom. Ângela, deu show. Quem mais aqui? Era, se tá atualizado não, tem algum atualizado aí? Não, tem não. Ah, pessoal, eu saí aqui do meu, da minha conversa. O teu tá atualizado, senhor, vê aí? O teu tá atualizado? Consegui entrar? Rapaz, eu queria atualizar, tá um monte aqui de conversa, perdi, pessoal. Foi triste. É, abaixa o volume aí, sim. Já. Muito bem. Olha, deixa eu lembrar vocês aqui, nós temos um patrocinador legal aí, que é do supermercado Camata, não é isso, Edvan? O supermercado lá aqui agora tem Camela e tem Porto e Galinhas na subida da ladeira. Só com o recadinho dele pra nós, por favor. Venha conferir as nossas promoções do supermercado Camata, localizado na praia de Porto de Galinhas e também Camela, com os melhores preços baixos do litoral sul de Pernambuco. Supermercado Camata, o supermercado da família pernambucana. Lembrar você também que você pode acessar o nosso site. Gente, o site da TV Pojucolai está muito fácil. Você conecta lá e vê toda a programação da cidade, região e do mundo inteiro. E sem falar da programação da TV Pojucolai. Lembrando a você que a TV Pojucolai, ela é oficial. TV Pojucolai você encontra no nosso site, que eu vou pedir para a produção passar para você aí, acessar o nosso site na internet. Só até, por favor. Pojucolai é pra você. Ao vivo de volta pra você na TV Pojucolai. Mandar um abração especial pra você que tá conectado com a gente. Meu amigo Robson Ávila é o show. Tá dando os parabéns aí pra meu amigo Jorge Lucena. O Wagner tá dizendo aí, Charlie Brown Jr., um forte abraço. É, o Márcio tá dizendo que é show o programa. Alô, turma do Serrote. Conhece a galera, né? A galera segue já das antigas, né? A Ana Carolina, um beijo pra você. A Vânia, de novo, mais um beijão, que eu tô atualizando aqui todo mundo. Gabriel tá me pedindo um salve aí. E a Malinha tá dizendo assim, o Adriele está pedindo um alô, né? Não esqueça do grupo Deu na Rádio. Esse grupo Deu na Rádio é babado, né? É muito bom. Você conhece o grupo Deu na Rádio? Precisamos botar Jó e Júlio Sena no grupo Deu na Rádio, Marlins, né? Meu amigo Jorge Henrique, um abraço especial também para Paola Brat e também para o meu amigo Mir e Manuel também de Jantapera. Eita, só tem gente boa aí. Qual é que vem agora? Passa o telefone aí para contato. A produção tem aí que eu não vi o rodapézinho sair, não. Solta o telefone de contato para quem quiser contratar o Jorge Teclado aí, tá? É isso que tá aqui na nossa tela aqui, ó.
bem baixinho aqui, tá bom? É o 81, que é o prefixo do nosso Pernambuco. Aí vem o 991-398342. Também tem outro número também, você pode entrar em contato com o Júlio, que às vezes você não consegue achar o Jó, acha o Júlio Sena, que o telefone é... 93-83-31-81, que agora está também conectado aqui, ó, via WhatsApp, né? Todo mundo no WhatsApp agora, não só, tem mais só, isso. Só faltava eu, né? Só faltava Júlio, e também tá faltando só Pedro da Mata, que tá na era do gelo ainda, na era do era daqueles antigos, né? Dos velhinhos lá, mas ele vai voltar aqui, porque hoje resolve tudo. Ô, jovem, fala aí uma coisa, né? Nesse CD que vocês estão gravando, o repertório tá sempre em cima de Maria Mendonça, é isso, essa música? É, né? Eu também tô assim, mais pegando, porque a maioria das músicas aí tá mais pegando a música das mulheres, né? As mulheres tá invadindo já. É música da atualidade. Da atualidade, né, Jair? Eu tô mais pegando música diferente mesmo, tipo essa que eu toquei, é o Acho Brasileiro. Muito bom. Porque no forró eu tô levando no brega também. Tá no brega. E o repertório seu tá bom. Quantas horas faz de show no palco? Mas eu costumo tocar duas horas e meia, que é tu sozinho, né? Inclusive, ele tá até com a garganta meio inflamada, porque ele chupou muito picolé ontem, aí ficou meio inflamada a garganta, né? É, tá com cabelo não, né? Que às vezes fica com cabelo, né, na garganta. É um plásticozinho, prejudica. Vamos tocar mais um, filho? Vamos, filho. Você não se cansa de me ver chorar. Sei que um dia eu vou superar essa maré que está batendo aqui. Tá machucando sim, mas vai passar, pode esperar. Reza aí pra eu não encontrar ninguém melhor que você. Reza aí pra eu não te esquecer. O meu coração não muda de dona. Reza aí, porque se eu resolver tirar você da minha vida, é saudade misturada com bebida, é sofrência garantida. Reza aí. TV Hoje Colar. Meu teclado, hein? Filho Cena na guitarra. Você não se cansa de me ver chorar. Sei que um dia eu vou superar essa maré que está batendo aqui. Tá machucando sim, mas vai passar, pode esperar. Reza aí pra eu não encontrar ninguém melhor que você. Reza aí pra eu não te esquecer. O meu coração não mudar de dona. Reza aí, porque se eu resolver tirar você da minha vida, é saudade misturada com bebida, é sofrência garantida. Reza aí. Senhora Amazon, vamos embora. De Lucena da guitarra. Pararará. Pegava o violão, um copo, uma cerveja, um uísque, um cigarro. Eu não tô nada bem, vinha esbejando outro dentro do carro. Não sei por que me ligou com saudade, chorando, carente, implorando, querendo voltar. Não fiquei com ninguém, te esperando, confiei demais, te enganei de novo, quebrei a cara. Mais uma vez eu tomei o boy com você, mais uma vez o coração deu PT. E a culpa é sua, se estou aqui jogado no meio da rua, me deixa aqui sofrendo, eu não quero ajuda. Eu fui tão inocente por acreditar que me amava, e agora fala que troca de amor é esse que eu sentia. Ontem eu era o amor da sua vida, e hoje eu sou o quê? Hoje eu
hoje eu sou passado pra você. Pararará, pararará. Pega meu violão, um copo, uma cerveja, um uísque, um cigarro. Eu não tô nada bem, vi minha ex beijando outro dentro do carro. Não sei por que me ligou com saudade implorando, querendo voltar. Eu não fiquei com ninguém esperando, confiei demais, me enganei de novo, quebrei a cara. Mais uma vez eu tomei um porre por você, mais uma vez meu coração deu PT. E a culpa é sua, tô aqui jogado no meio da rua. Não quero ajuda, eu pinto inocente por acreditar. E agora fala, que troca de amor é esse que eu sentia? Ontem eu era o amor da sua vida e hoje eu sou o quê? Hoje eu sou o quê? Hoje eu sou passado pra você. Direto. Tem como fazer aquele solinho do Troinha que todo mundo pede, né? Troinha. E você tem esse repertório aí que é tic-tac-tac-tac-tac, né? É. Babado. Meu amigo Pedro da Mata, quando eu falei, ele da Mata tá lá assistindo a gente lá. Ele deu baile aí, ligou pra mim. Por quê? Nada? Eu tô que pedindo pra você aqui ficar conectado no WhatsApp. É. Só aí. Desculpa. Ele, que eu falei, era do gelo. Mas não era do gelo. Eu também tava, Guinho. Tu tá, não eu era do gelo não, gente. Que aqueles povos... Pré-histórico. Do pré-histórico. Nem gelo é, Nado. Tá entendendo não, macho? Mas em breve você vai ter condições de comprar um celular que pega o WhatsApp. Porque até agora ele não tem as condições. Tá, vamos fazer show, se Deus quiser, pra melhorar. Então, por isso, vamos passar a agenda do final de semana aí, né? Lá de Pedro da Mata, pra ver que ele compra um celular na segunda. É. Né? Ele vai matar. Mas é sábado, aí meu amigo JC Segurança, o JC Segurança tem aí meu amigo Jorge Teclado, que tá aqui, Júlio na guitarra. É, também tem Luan Santo e a banda Os Moreninhos, no sábado. Lembrando que sempre ao sábado, a festa lá no sítio Pedro da Mata começa a partir das 21 horas, tá certo? No domingo tem o segundo show do ano, que é o segundo show do ano. Que vem aí com a banda Mina de Ouro, tá certo? Robson Alves e Léo Show e também aí Dom Juan, tá certo? A festa no domingo tem início sempre às 18 horas por diante. Então tá aí, dado o recado, eu vou cobrar meu cachê também lá no Centro Pedro da Mata pelo recado. É, gostou? Tenta fazer. Ah, e também quem quiser contratar o JS Som, Júlio trabalha com som, tá certo? Então aquele número que nós passamos pra você aí é... Contrata o som de Júlio. É. Ele bota som em festa, casamento, iluminação, tudo, iluminação geral. Também contrata ele que ele vai dar os 10% para mim. É. Ah, e também quem quiser usar aí perfumes importados, já sabe, né? WMT, perfumaria, perfumes importados, manda aqui os perfumes para a TV, para o Jucolano, que estão tudo fedendo. É vamos mandar, importados só, importados, é bom demais. Pedro Amado já ganhou um já, lá. Sabe que já ganhou. Vânia já ganhou, Vânia. Deve ter ganhado, né? Que eu vi ele cheirando lá a semana. Pelo menos as camisas ganharam, né? As camisas, até o patrocínio das camisas lá. Demais. Bota aquele solinho de Troinha aí ao vivo, João, pra gente aí. Você gosta de tocar Troinha, né? Mas para fazer. Enquanto eles procuram. Eu não gosto, não, Dio, mas. Não gosta, não. Não, quem gosta mas é o povo. O povo pede. É o povo que gosta. Tá vendo? Tipo, o Júlio Senna não gosta de brega, mas o povo necessita do brega, então vive do brega. Hoje, Jó. A galinha. Eu chamo Pitinho, que a galinha já é grande, o galo é grande ainda. Então ele ganha Pitinho. Ô, João, me diz uma coisa. Hoje você só tá vivendo só da música. Só da música. Só da música. Então, como é que tá a agenda de show final de semana? Tá levando devagarzinho. Você toca tá onda ali em Pedro da Mata? Pedro da Mata, eu vou tocar sexta-feira em Boa Sica, né? Bar de Zuza. Na sexta em Boa Sica. Sábado. No sábado em Pedro da Mata. Tem no domingo vou tocar no Engenho... Pascoal. Eu sei, Sítio Pascoal. Isso tem aí. Meu amigo Heleno, lá Sítio Pascoal. E na segunda-feira, novamente, na volta pro Boa Sica.
Olha, já estão ligando para a Júlio Senna. Estão ligando aqui, olha. Olha aqui, ó. Pedro Senna ligando. Agora, Pedro Senna, não liga agora não. A gente tá ao vivo, pessoal. A gente tá ao vivo. Sim. Tem, se der tudo certo, nós vamos tocar em São José da Coroa Grande. São José da Coroa Grande. E essa semana que vem agora. Pronto. Tá quase tudo certo. Quero para mandar um abração especial ao prefeito, foi eleito lá, gente boa. O secretário de turismo também é seu amigo, né, Júlio? Paulinho. Paulinho, um forte abraço, a gente boa. Quero também mandar um abraço também ao pessoal de Água Preta, Júnior Alves. Júnior Alves, Águas Pretas. É o prefeito lá. Eduardo Coutinho, gente boa. Vocês tocou lá, fizeram a abertura da festa lá para ele lá. Muito boa. Águas Pretas, gente terra boa, viu? Na época eu fui lá, foi na que tocou o Avião de Forró. Muito bom. Eu perdi o raciocínio que eu tava aqui contigo, mas vamos tocar mais uma música, né? Troinha. Troinha. Vamos fazer um, vamos fazer um solo em Troinha aí? Troinha. Vai sim, vai. Ela deixa escapar o som do solinho. Todo mundo tá gostando de fazer um movimento. Sucesso é moral, o povo gosta é lançamento. Estourado na balada e também no paredão. Mexe com a bunda, som do salim. Mexe com a bunda, som do salim. E todo mundo tá gastando de fazer um movimento. Sucesso é moral, o povo gosta é lançamento. Tá tocando sucesso do paredão. Estourado na balada, também no paredão. Mexe com a bunda, som do salim. Mexe com a bunda, som do salim. Ele tá no WhatsApp, gente. É mentira. Não. É a hora. Namorada. É muito namorada, né? Tá solteiro agora, né, Jorge? Solteiro. Pronto, quero agradecer a sua vinda aqui, viu? Muito obrigado a você e a Júlio. A galera, espero que tenha gostado aí em casa, tá certo? Esse vídeo vai ficar disponível aí no Facebook para quem quiser compartilhar, ver o trabalho dos meninos. Esse é o show aqui, foi feito ao vivo. Não teve playback, não teve play drive, não teve nada, tá? Ao vivo. Mandar um abraço especial aqui pro Cal Mendonça, que tá aqui com a gente. A Edinalva também tá mandando um abraço. A Ana Paula, que tá em Brasília, mandando um beijo para vocês aí. Josafá, meu, gostei muito de vocês aí, um abraço. A Malícia mandando dançar, aproveito e chamo você, a Malícia, que tá maguinho, né, esbético aí, fechando para vir dançar aqui, tá bom? Pode vir, vamos, Mário. Vou convidar ele para dançar o tarde. Albenir também. Tá dando valor, está dando da terra. Lembrar você que logo mais às 18h30 tem um programa do nosso amigo Márcio, Momento Esportivo, tá certo? Tudo esporte, primeiro programa do ano de esporte de Márcio, vai estar ao vivo aqui agora, tá certo? Vamos encerrar? Vamos encerrar? Encerra aí com qualquer música aí que eu vou dar um chá, um beijo e nós vamos embora. Obrigado, equipe TV Puzucolá, Márcio Lima, na tecnologia. Os técnicos aí, meu amigo Edivan e também o Nicolas também, que nos ajudou hoje aí, tá aprendendo muito, viu? Obrigado a você, sexta-feira tô de volta com o Mike Show ao vivo aqui, tá bom? Valeu, Júlio, valeu, amigo Jô, sucesso, tchau, tchau, pessoal. Aqui, tô na esquina, tô naquele bar que eu te conheci, venha me buscar. Ei, vem aqui, tô na esquina, tô naquele bar que eu te conheci, eu me embriaguei.
tô sem chão, dói a minha alma, dói meu coração. Eu disse que aguentava viver sem ti, mas não existi. Vem ficar comigo, que eu não aguento mais. Só serve você, só serve você, só serve você, só serve você, não mande outra pessoa, só serve você, só serve você, oh. Venha me buscar. Ei, vem aqui. Tô na esquina, tô naquele bar que eu te conheci. Me embriaguei. Estou sem chão, dói a minha alma, dói meu coração. Eu disse que aguentava viver sem ti, mas não existe. Vem ficar comigo, eu não aguento mais. Só serve você, só serve você, só serve você, só serve você, não mande outra pessoa. Só serve você, só serve você, Valeu galera e até a próxima. TV Pojicoline, tchau.